Hello, Twinkle! Twinkle, a estrela, está lá no céu. Mas olha, a luz de uma estrela está chamando lá de baixo. São os amigos da floresta. Twinkle voa para o chão. É hora de brincar com Twinkle. O coelhinho e o urso querem mostrar água a Twinkle. O que será? Que objeto estranho. Talvez seja algo para cheirar? Não. Talvez algo para tocar? Ou para bater? Que barulho engraçado! Olha, a Twinkle está pulando. Ah, já sei! É um trampolim! Você pode usá-lo para pular bem alto. Oh, não! O urso pulou com muita força e todos caíram do trampolim. O coelhinho bateu com a cabeça. Twinkle vai ver se ele se machucou. O urso está preocupado por ter machucado seu amigo. Mas o coelhinho sabe que foi um acidente e o urso sente muito. Tudo bem. O coelhinho perdoa o urso. Acho que eles não podem mais brincar no trampolim. A não ser que... Acho que Twinkle teve uma ideia. Claro! Eles podem se divertir pulando no trampolim, desde que não fique muito cheio. Bom trabalho, pessoal. Que divertido. Mas o sol já está nascendo e a noite quase no fim. É hora de estrelas e animais da floresta irem para a cama. Twinkle tem que voltar para o céu. Tchau, pessoal! Tchau, Twinkle! Bons sonhos!